falar de um Cunanga particular, nesse caso, sou eu. O que aconteceu com o tempo de crise com o Cunanga? Nada. Eu continuo a viver do jeito que eu já vivi antes da crise. Normalmente, sem dinheiro, falido, acabado. O que a crise me fez? Nada. Eu até saio a ganhar com a crise, porque ganhei mais colegas. A taxa de desemprego aumentou. E agora os meus amigos estão a frequentar mais a minha casa. Todos os meus amigos que já tinham emprego, já não me procuravam. Agora estão desempregados, voltaram a me procurar. Era isso que eu mais rezava. E a minha mãe se irrita muito. Fica, me encheu o saco meu. E ela não foi ninguém, aposentada, mas... Pô. Eu tenho que ir arranjar emprego. Ela só me chateia, fica a falar, Dilson, mas você, todos os teus irmãos saíram daqui de casa com 19, 20 anos, manteram, foram viver sozinho. Mas você daqui a pouco 25, continua sempre aqui, Dilson. Mas eu lhe falei, veja, que culpa eu tenho se vocês não mudam? E por quê? Eu também tenho problema em emprego encontrar, porque eu já vejo vocês que trabalham a reclamar tanto. Vocês acham que eu mais vou querer entrar nesse barco? Eu não quero ter chefe. Não quero acordar cedo. Não quero cumprir horário. Eu não quero aturar um colega chato. Eu estou bem em casa a fazer nada. E eu estou bem porque eu tenho férias de 6 meses, 2 vezes por ano. Só que com isso há um problema, sendo Cunanga. Há um problema. Há um problema que eu não vejo salário. Mas os homens casados também não vejam. Língua portuguesa. Sou bom, mas por vezes ainda preciso da ajuda da minha mãe. É, eu me lembro, isso foi no ano passado, eu perguntei à minha mãe, mãe, o certo é roubar ou roubar? A minha mãe perguntou para um filho, o certo é estudar e trabalhar. Porque eu vejo nas placas, nos anúncios, precisa de um trabalhador para... Porra, meu. Ele já trabalha, você precisa mais dele. Por que ele não precisa de algum desempregado? Eles não querem desempregado, eles precisam de um trabalhador. Ele precisa de alguém que já trabalha. E os Cunanga, quando é que vão dessa vez? E o governo devia criar... tomar algumas iniciativas para diminuir a taxa de desemprego. Medidas estas que eu sugiro que deve ser pelo menos transformar o Nantes num desporto oficial com patrocínio, torneios, temos bons jovens para representar. Também o ato de bebê, temos bons jovens para representar no campeonato de bebê. Porque vocês sabem, eles vão ser muito bons jogadores, porque quem bebe vive menos. Sim, vive menos, menos triste, menos despreocupado. E a fofoca também podia ser um trabalho. E se a fofoca fosse trabalho aqui em Angola, não haveria nenhum desempregado. Todo mundo nesse momento teria a trabalhar. E só para ver o meu caso, para mim também não ficar não, na balança, a punheta também podia ser considerada. Sim, isso porque a minha mãe me dizendo que eu não me empenho, não me dedico em nada. Eu nunca me vou bater punheta.